Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Eu agradeço. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Eu agradeço. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos.
Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Eu agradeço. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Eu agradeço. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos.